Pedrinho, põe a mãozinha no vidro, Pedrinho. Põe a mãozinha, só conta. Aí ele veio. Tirei. Ai, ai, comprou. Tem que achar tudo. Oi, porra, cara. Como ele faz também. Às vezes vai ser cachorro. É um... Parece um cachorro. Você jogou meu celular lá. Você vai? Olha, fica ninguém dois aí. Você tá vendo? Já tem carta branca já. Olha lá. Ah, esse é bonito, vai. Ah. Vocês estão Tá arrumando a cama pra dormir. Ah, não, tá com cobrindo a cabeça de chuva. A capa de chuva dele tá melhor, Antônio. Ah, melhor, melhor. Mesmo eles estão tão perto de você. Eles são bebês, não são anões. Ô, mas eu vou cuidar tanto do celular. Nossa, cheiro de merda, cara. Ai, vai, então, cuidado que nós somos rápidos. Vamos usar um cadáver. Ó. Viu? Guarda. Olha tá aqui, ó. Olha que linda. Que linda. Ela não dá. Tá com uma koala. Ah, muito bonitinho, mamãe. Eu amo. Timão e Pumba. Nossa, é muito fofinho esse bicho. Lindo viver. Nossa, é A muito tuna bonitinho. matata. Nossa, é E muito vai bonito esse entender Que bonitinho. o seu problema. Você deve esquecer. Viu, bicho grande? Pode ver se pega do Itaú. Janeiro. É de força. Ah, é muito fofinho esse pássaro, velho. Não, eu gosto desse pássaro. Pula com ele aqui. Você mira pro lado. Koala não, filho. Avança, tá? Colônia, Colônia, África. Vê se não me esquece. Vai.